Oh, ali, alto. Para cá, para cá. Ah, filha da... Para cima, para cima. Deve ter ido mais para cima. Para lá, para lá. Isso. Pegar. Tá bom assim. Anda. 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 Já podes, se quiseres virar para cima, tens tempo. Sério? Bunga? Foda-se! Meia hora é já a seguir. Gás à tábua, meu. Olha! Primeira, a fundo. Já está. Depois, olha! Se não quiseres cruzar muito. Por aqui? Vai para trás. É. Passas bem. Anda, anda, sempre assim, sempre assim. Diziolo, estás cuidado para perder meia hora! Meia hora, não é? Aldradão!